Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E o tema de hoje é: nunca abandone a criança que existe em você. Então, desde pequenos, somos crianças. Jamais deixaremos de ser crianças. O máximo, quando adultos, é estarmos crianças ocasionalmente, mas seremos eternamente crianças. O que muda apenas é o preço dos brinquedos. Renegar esse fato nos tornará menos alegres. Seremos mais sisudos, mais sérios e viveremos disfarçando uma realidade por conta das pseudo-aparências. Ficaremos metódicos demais e nos irritaremos com pequeninas coisas. Não aceitaremos pequenas transgressões e nos transformaremos em síndico das normas de conduta. É preciso relaxar, alegrar-se com a vida e surpreender com as coisas simples. Destranque a porta de seu quarto emocional e libere a criança que tem dentro de você. Faça coisas inesperadas. Brinque, sorria, corra na chuva. Assinale a certeza de que somente as pessoas seguras de si, adultas e resolvidas, são as que têm capacidade de, sem se envergonharem, vez por outra, brincar como criança de verdade. Então, que nós possamos refletir sobre isso, né, e liberar essa criança que existe dentro de nós, até para que nós sejamos mais felizes, né, nessa nossa vida, nesse nosso caminhar, porque muitas vezes ficamos assim muito sérios perante a vida e isso só nos faz mal, só nos prejudica, não é? Então, que nós possamos liberar essa criança que existe dentro de nós para sermos mais felizes. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Agradeço de coração a todos vocês. Um beijinho no coração de cada um. E quero dizer também que amo vocês. Até a próxima, se Deus assim nos permitir.